Olá, bom dia. Então, gente, hoje a receitinha vai ser uma saladinha de jiló, tá? Eu tenho 10 jilóis aqui cortados, assim, né? Dá pra saber como é que é, tá? Né? Então, não precisa tirar a casca, tá? Só cortar e lavar. Então, aí eu, assim que termina de cortar, você dá uma lavada. Assim, umas duas águas, tá? Aí agora o que eu vou fazer? Eu vou colocar um pouco de sal, ó. 10 jilóis, como já falei. Você pega um pouco de sal, ó. Porçãozinha, né? E vamos colocar de novo água. Descobre de água. Então, cobrir, né, com a água. O zap chegando aqui, gente, desculpem. Então, cobre com água e deixa ficar nessa água com sal aqui de 10 a 15 minutinhos. Depois desse tempo, aí escorre. Então, gente, depois de 10 minutinhos, eu escorri aquela água com sal que eu coloquei, tá? Vocês veem que você não precisa cortar. Muito fininho, ó, né? Aí o que a gente faz? Eu peguei um papel toalha e dou uma secada no gilóis. Então, gente, já dei uma secadinha aqui, dei umas balançadazinhas assim, ó. Depois que você escorre a água com sal, você não precisa mais lavar, não, tá? Mas antes você dá umas duas lavadas para tirar um pouquinho aquele amargo, né? Bom, dei uma secadinha. Agora eu vou apenas regar com um pouquinho à toa de azeite. Aí dou uma balançada aqui para envolver em todo o jiló. Agora, se por acaso você tiver uma aqui é um grill, né? Se você tiver, você só coloca aqui então as fatiazinhas de berinjela, tá? Vai arrumando. Ou frigideira, uma frigideira grande, você vai colocando assim para grelhar, tá? Então, gente, já grelhou o jiló, tá? Ele vai ficar molinho, tá? Você vai ver que ele amolece, ó. Fica molinho. Aí eu vou retirar. Molinha, a gente vai retirar e vai reservando, tá? Então, gente, eu tô aqui com menos de uma metade de uma cebola roxa. Tá dando pra ver? Não chegou meia cebola. E a mesma coisa da cebola branca, tá? Menos da metade da cebola roxa e menos de meia também da branca, tá? Então, o que que eu faço? Faço a mesma coisa que eu fiz com jiló. Coloco um pouquinho de sal. E lavo na água corrente também. Dou uma lavada, tá? Só lavar e escorrer. Não precisa ficar de molho, não, tá? Só pra tirar aquela água meio averdeada, amarelada que fica com muito cheiro na boca. Né? Assim, dá uma aliviadazinha. Aí vou escorrer esta água. Então, gente, acabei de assar o jiló, tá? Pra vocês verem que eles ficam bem molinho, tá bom? Se for na frigideira, a mesma coisa, tá? Deixa eles ficar molinhos. Aí tá bom. Esse ponto de molinho, tá bom? E vamos reservar. Então, gente, aqui está a cebola, aqui no cantinho, que eu tinha mostrado para vocês antes, certo? Coloquei cheiro verde ao meu gosto, coloquei meia xícara, mas você coloca aí o que você gostar, tá? Um tomate cortado assim, ao compridinho. Eu lavei ele, cortei ao meio, tirei as sementes e sequei ele por dentro e por fora com papel toalha, tá? Uma colherzinha de café de alho, socado, né? Já amassado. Pimenta do reino, a gosto. E eu estou aqui com 10 folhinhas de hortelã inteiras, opcional, tá?
E vou colocar aqui uma colherzinha de café, assim, uma colher de café de orégano que tá aí dentro, tá? E vou colocar também uma colher mais ou menos de café de molho shoyu. Uma colher de sopa de molho shoyu. Tá? Uma colher de molho shoyu e mais ou menos uma colher de sopa de vinagre, tá? Tô usando vinagre de maçã, mas você pode usar o que você quiser, tá? Então, mais ou menos uma colher, tá bom? E estou usando também um pedacinho, ó, de pimentão, bem cortadinho ao comprido, ó. Aí você coloca aí o que você, se você gostar, se você não gostar, aqui de um pimentão, tirei essa ponta aqui, tá bom? É opcional também, se você gostar, se você quiser botar vermelho, amarelo, a cor que você quiser. Bom, agora eu misturo aqui junto com a. Com. Como é que fala? É. O jiló, né? E dou uma misturada, tá? Nossa, ela fica super linda. Eu não gosto muito de jiló, não, gente. Fala a verdade. Mas a única maneira que eu gostei mais foi assim, ela grelhadinha na salada. Aí passei a gostar. Agora eu como de qualquer jeito. E vou com vinagre não, com azeite também, você coloca a seu gosto, tá? E sal a gosto. Então, gente, ai, desculpa, gente, com o barulhão aqui que eu fiz. Então, vou dar uma misturadinha, tá? Então, gente, aqui eu termino a minha saladinha. Essa saladinha você pode fazer o quê? Você pode grelhar, cortar os temperinhos, né? O tomate, a cebola, o pimentão, o que você quiser, né? Deixar arrumadinho. E na hora, antes um pouco de servir, vocês temperam para não ficar juntando aquela aguinha no final e ficar aquele gostinho melhor, tá É certo? E faz a gostoso. decoraçãozinha que você quiser aí, tá? Você não faz ideia como tá gostosa essa salada, apesar de ser de jiló. Para quem gosta de jiló, vai amar a saladinha, ok? Então, gente, espero que vocês gostem, que a intenção é agradar. E se você gostar, dá aquele joinha. Quero agradecer a todos que estão curtindo a minha receitinha aí, que tá me dando aquela força. Muito obrigada a todos, tá? E se você gostar, se você também que não é inscrito, se inscrevam, e dá aquele joinha, compartilha. E um beijo carinhoso para todos, tá bom? E até a próxima, fica com Deus todos.